Mais um. Ó, tá mais perto. Quer tirar daqui, não? Só eu. Só eu, Fabiano. Pega. Ê, obrigado. Mais um, mais um. Aí. Aí, a avó lá, avó. Aqui, ó. Avó. Pronto. É. Aí. Dá pra vovó. Leva pra colher de massinha. Ai, ai, ai. Ó, 10 pra ela. Pra ela também. Aí. A Érica. Tia Érica. Ó, Olha lá. Aí. pra quê? Aqui, né, pro vovô. Aí pronto. O vovô já pegou disso, deixa eu ver. Você leva pra Mazé. É, vamos fazer. Pra guardar. A gente vai guardar lá no quarto. Obrigada. Agora dá o padrinho. Cadê o padrinho? O padrinho também recebe. Dá o padrinho agora. Dá o padrinho agora. O padrinho ali, ó. Olha o padrinho lá, ó. Padrinho. Cadê meu povo? Grande padrinho. Essa é tia. Dá pra ele. Aí, pá. Cadê o padrinho ali? Ó, vovô. Ali. O vovô já pegou, já pega o outro. Daqui. Pega dois. Não vai dar pra não? Tá o menino. Ó quem tá, ó. Assim, não faz isso não. Ó quem tá aqui, ó. Ai. Vem com dor. Eu. Fazer o quê? Fiz santinho. Você faz porque eu tenho chantilly até no recheio. Esse aqui que tem chantilly? É, não é chantilly. Olha lá o pai dela, vai lá. E agora? E o seu? Como é que chama a cachorra? A Jujuba, dá pra Jujuba agora. Pronto. Não tá, já saíram? Já tiraram tudo? Ele tá me engradado. Tá bom? Tá bom? Ixi, mal dele. Ei, Lulu também. Ei, Miguel. Tira aqui, amigo, uma fotinha pra cá. Aqui, ó. A Jujuba beirando. E a maquiagem? Sim. Mas ela ia ficar linda desse jeito também, Abre a boca e fecha os olhos. Muito bonito, né? Ixi. Vem aqui, filha, vem cá. Lô, vem aqui gravar com a Jujuba. A Jujuba, você sendo a Jujuba? A Jujuba vai chorar, hein? Vem, filho. Corta no meio. Será? Não gostou muito, não. Vem cá, amor. Eita, Jujuba cansou. Devagar.